tem um ritmo dentro de você quando você entra para um espetáculo, e aquele ritmo, quando está no palco, ele acelera, ele fica mais vivo, é como o coração pulsando, assim, ele pulsa, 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 até que quando você acaba, você, ai, missão cumprida, se sente realizada. Eu acho que as artes trazem uma coisa, a maioria delas pelo menos, que é a sensibilidade. E hoje em dia a sociedade não está nisso, né? Ela está na contramão. Quanto mais formatado para ser eficiente, formatado para fazer determinadas coisas, a emoção atrapalha ao invés de ajudar. Por isso a gente tem que brigar pela arte, porque sem isso as pessoas vão se transformar em robôs. Nosotros pensamos que la realidad está enmascarada. Siempre pensamos que hay algo atrás de aquello que vemos. Y con el arte lo que buscamos es desenvolver ese otro rostro que la realidad tiene, ¿no? Aquele momento, assim, é único. E cada apresentação é única também, né? Não é, eu vou ficar nervosa na primeira vez que eu apresentei. Não. É sempre um estar de novo numa situação de risco e, por isso mesmo, de excitação. Começa a suar frio ali, ó, 15 minutos antes, 10 minutos, assim, eu tô... Passa desde o pavor, né, de que vai começar o espetáculo, então sempre dá uma... o estômago sempre se move, todo se move. Sempre é uma sensação, aquele friozinho, né, mas lógico, a gente vai envelhecendo, vai pegando o ritmo. Vai tão dentro da história, tão dentro do trabalho, que aí isso parece que é cortado, assim. É aquele tempo, que é 40 minutos, 45, às vezes uma hora, que você tá ali, sabe? Presente ali, naquele momento. Mas é muito gostoso, isso mantém vivo também a gente. Dá uma sensação de que a gente tá vivo, né? Vinte anos de histórias, 20 anos de escolhas, 20 anos de trabalho árduo para a construção de uma trajetória, 20 anos de relações com pessoas, 20 anos de busca e aprimoramento. 20 anos é uma vida. Tespis é o primeiro cara que subiu numa mesa cheia de sangue de um ritual dionisíaco e disse, eu sou Dionísio, eu sou Baco, se colocou no lugar de alguém. Então, dessa forma, ele é o primeiro ator, ele é o primeiro dramaturgo, ele é o primeiro encenador da história da humanidade. Da companhia, né, da Cia Tespis. Eu estou fazendo um curso com eles, né? Que incrível, porque eles são demais, né? 20 anos não é fácil, né? Você conseguir manter um grupo de teatro por 20 anos é bem complicado. Uma companhia renomada, né, em vários lugares, em vários países. Vários prêmios, né, vários festivais. Eu acho que é um dos grupos que mais participou de festivais nacionais daqui de Itajaí, né? Um grupo que trabalha muito mesmo. A gente brinca que quando a Tespis surgiu, a gente não sabia o que a gente queria fazer. A gente sabia o que a gente não queria fazer. Sorte que o Max e a Denise se encontraram, que é um casamento que a gente diz, né, dos dois, assim, porque deu muito certo e eles conseguem trabalhar até hoje, conseguem botar outras pessoas no grupo. A gente se encontrou num festival, um festival catarinense, num bar, e obviamente assim, no bar sempre a gente começa, né, o álcool entra, a verdade sai, e as pessoas começam a falar, e a gente percebeu que havia dentro da cidade de Itajaí um núcleo de pessoas que estava insatisfeito com o trabalho que estava fazendo. Então a gente olhou assim, bom, se a gente está insatisfeito com esse trabalho que a gente está fazendo, o que a gente pode fazer? Vamos se unir e vamos criar um trabalho que tenha a nossa cara.
muito imaginar uma profissão desvinculada da vida. Assim, agora eu trabalho, agora eu vivo, né? É, você tem que ter prazer no seu trabalho. E claro, todo trabalho tem a parte difícil, a parte ruim, a parte cansativa, né? Mas se é alguma coisa que você de fato tem uma afinidade, te interessa fazer, todo o resto é secundário. É, para mim é muito importante hoje em dia eu trabalhar com teatro, porque eu me sinto mais à vontade dentro da minha própria pele, sabe? Me sinto mais honesto com as minhas vontades, com os meus desejos, com meus anseios profissionais. Teatro, hoje, por exemplo, se me dissessem que eu teria que mudar de emprego hoje, eu não sabia direito o que, que eu faria, porque eu não sei fazer outra coisa que não seja teatro. É uma opção de vida, porque eu acho que a minha conduta na vida é interferida pelo meu trabalho como artista e vice-versa. Às vezes as pessoas dizem assim, ah, porque é uma paixão, é isso, é aquilo. Eu não sei dizer se é uma paixão, no sentido de... Porque paixão também é uma coisa que começa e acaba, né? Eu gosto também de tirar um pouco esse grau de misticismo que envolve o teatro. Tem, você trabalha com emocional, você trabalha com questões diferenciadas, mas também é uma profissão. Não tinha noção do que era isso, né? Fazer teatro como profissão, se tivesse noção, talvez não tivesse optado. Não, brincadeira, mas assim, não tinha noção do quanto era complexo, né? Viver de teatro e tudo mais. Eu vou fazer algum tipo de cadastro em loja, alguma coisa assim, as pessoas me perguntam, e a sua profissão? Que eu falo que eu sou ator. As pessoas falam, tá, mas você trabalha com o quê? É muito difícil fazer teatro. As pessoas às vezes acham que, ah, vai lá, decora um texto, aprende a chorar e pronto, né? Muitos dos nossos alunos chegam na primeira aula dizendo assim, ah, tá, qual é o texto que a gente vai montar? E eles não sabem nem onde fica a coluna deles ainda, mas eles já querem montar um texto, uma peça de teatro. Cultura ainda é vista como, em muitos casos, como lazer. Eu acho que a gente conquistou um espaço hoje interessante, não quer dizer que seja fácil, mas a gente já entendeu também que não é fácil, né? Que é uma batalha dia a dia. E claro, aí junto com isso vem outras responsabilidades, porque quando você não vive profissionalmente de teatro, você pode apresentar menos, apresentar mais, tanto faz, porque a tua subsistência não está ali. Né? O grupo trabalha, tem uma autonomia, tem um caixa, mas sempre falta dinheiro para você poder fazer tudo o que você tem desejo de fazer enquanto artista, enquanto grupo. A quantidade de trabalho também aumenta porque você começa a ter que atuar em outras áreas, não só diretamente ir para a sala, ensaiar e produzir um espetáculo, né? Lógico, eu faço teatro, mas eu faço cenário para um, eu faço boneco para outro, né? Eu atuo para outros grupos. Você tem que buscar o seu lugar ao sol. E isso através de muita dedicação, de muito trabalho, de muita responsabilidade e disciplina. Fazer teatro não é um oba-oba, né? O que a gente sempre espera com os nossos trabalhos é que o público saia satisfeito. Satisfeito no sentido mais amplo da palavra, não feliz ou alegre ou ai, que eu curti o espetáculo. Acho que não é bem por aí. Eu acho que a gente procura fazer um trabalho que dialogue de uma maneira, queremos querer, inteligente e que possa provocar algumas questões. Nós sempre, quando fazemos um espetáculo, pensamos no espectador, não no sentido de conformá-lo necessariamente, entende? Ou de divertir-lo solamente. Sino de plantear una relación que confronte con algunos valores que tenemos como personas. A arte não é feita para ser entendida, é feita para você sentir ela. Então o que eu quero dizer é que a gente não faz aquele trabalho que tem um apelo fácil para que todo o público goste. A gente gosta de deixar essas lacunas de para a plateia ser também ativa dentro do processo, não só passiva. A plateia começa a olhar e começa a ter um senso crítico com a pessoa que está do lado dela, o senso crítico com a política. Críticos na nossa vida e em tudo que nos rodeia. Eu o que percibo em Tespis é que eles abrem novas perguntas em cada espetáculo e o espetáculo seguinte, de alguma maneira, confronta com o anterior. A gente quer, né, fazer, causar alguma interferência. Acho que como artista,
O artista, na minha opinião, ele tem a função de dar uma resposta às questões do mundo, né? Mas como arte, eu acho que ela... Nós, pelo menos, não procuramos fazer um teatro que seja panfletário, no sentido de, ah, vamos fazer a revolução. Mas eu acredito que a revolução, né, ela se dá de maneira pequena, né? Hoje, se uma pessoa, a gente costuma dizer, saiu tocado do que a gente fez e alguma coisa abriu ali para ele, um pensamento, um questionamento, já está bom. É um desejo que, quando as pessoas vêm assistir um espetáculo, elas saiam diferentes. Eu não sei se melhores, se piores, se mais conscientes ou se menos conscientes, mas que elas saiam diferentes, que ela tenha a sensação de que algo aconteceu no palco e algo aconteceu com elas enquanto elas estavam vendo aquele espetáculo. Quando você vai ao teatro e sai um pouquinho diferente de como você entrou, sai movido, perturbado, leve, você se transformou. Me parece que el arte no es algo para... necesariamente para entender, es como un cuadro, ¿no? Uno ve un cuadro de Miró y no es para entender, sino es para ver qué pasa en esa relación, ¿no? Y te puede emocionar sin entender, o sea, llega a lugares distintos. Isso é muito rico, né? Se você tiver esse tipo de experiência toda semana na tua vida, imagina, no final do ano você vai ser uma outra pessoa. O teatro é o moribundo mais antigo da história, porque sempre as pessoas estão dizendo que o teatro vai morrer, o teatro vai morrer, o teatro vai morrer, e o teatro sempre se mantém vivo.